muito delicado. Nós vamos tratar isso com muita educação e muito respeito, ok? São informações que saíram de maneira não oficial de dentro da TV Globo, de funcionários da TV Globo, de funcionários que conviveram com os dois em A Lei do Amor, a novela anterior a essa que está no ar. Pois bem, o que se reporta é que José Maier e Sutonani viveram um affair. Eles tiveram um caso. E que ela decidiu pôr fim a este relacionamento. Só que José Maier não havia aceitado. Não estava aceitando. E por isso as investidas continuavam. Vamos ressaltar o seguinte. Ninguém está aqui justificando nada. Isso não diminui o erro de José Maier. Mas o fato é, havia uma intimidade, sim, entre José Maier e Sutonani. Os funcionários da TV Globo reportam que, por várias vezes, eles chegavam juntos de carro. A figurinista ficava com a chave do carro de José Maier. Eles sempre eram vistos conversando de maneira muito animada. E sempre havia brincadeiras entre os dois. Esse era o clima. Por isso, depois de um certo tempo, o que surpreendeu foi o distanciamento. E aí, depois, veio a denúncia de Sutonani ao departamento. O questionamento depois foi, por que Sutonani não foi a uma delegacia de polícia, já que ela foi chamada por 3 vezes para o delegado? A questão é basicamente simples. Na delegacia, ela iria ser questionada sobre absolutamente tudo. No blog, não. No blog, que ela publicou o texto, ela só escreve o que ela quer. Se o José Maier, é casado há mais de 40 anos com a mesma pessoa, ele nunca viria a público dizer que teve um romance extraconjugal com alguém. Mas, se ele fosse chamado, sim, em uma delegacia de polícia e perguntado por um policial se já teve algum tipo de relacionamento com ela, provavelmente José Maier diria a verdade. A questão é essa, repito, nada diminui o crime do assédio sexual, mas atenua, José Maier, que era tido como o grande vilão, não é um louco desvairado que ataca a primeira mulher que vê pela frente. Todas as mulheres que conviveram com José Maier ressaltam o respeito e a educação dele para com elas. Pois bem, é isso. Agora com vocês em São Paulo. Léo Dias, você é Freud. Isso é uma bomba.